Ok, pessoal, esse é mais um vídeo das tasks do Skier Tarkov. Agora é Informed Means Armed. Primeiro a gente tem que comprar três câmeras Wi-Fi. Ok, vamos comprar. Vem aqui. Ó, três câmeras. Dá uma fortuna. E a Woods, estão vendo que é aquela serraria, aquele piazinho, ao lago aí, planta ela aqui, ó. Beleza, Woods já está plantada. Agora é só deslogar e vamos para custom. Aqui, ó, vamos plantar. Que custam lá fonte aqui nesse matinho, ó. Agora é só deslogar. Aliás, só extrair.